Caros amigos, bem-vindos ao episódio número 2 da série Operação Barbarossa. Nesta série, acompanharemos os primeiros dias daquela que foi a maior operação militar da história, a invasão alemã da União Soviética. 23 de junho de 1941. Neste dia, a invasão da União Soviética entrava no seu segundo dia, e algumas unidades Panzer alemãs avançavam quase 150 quilômetros, alcançando os subúrbios de Vilnius, na Lituânia. A seção norte da frente, sob a responsabilidade do Grupo de Exércitos Norte, avançou a toda velocidade pela Lituânia, enfrentando fortes contra-ataques do 8º e do 11º Exército Soviético. Esse contra-ataque concentrou-se contra o 4º Grupo Panzer, mas a falta de coordenação arruinou toda a operação, e no final do dia, os alemães continuavam avançando. Na seção sul da frente, sob a responsabilidade do Grupo de Exércitos Sul, o 1º Grupo Panzer e o 6º Exército Alemão entravam na Ucrânia atacando de frente o 5º Exército Soviético. No início da noite, os flancos perigosamente expostos do 1º Grupo Panzer foram atacados por unidades blindadas soviéticas, mas novamente a falta de coordenação ditou a vitória alemã. E o Grupo de Exércitos Centro, que avançava a partir da Polônia, cruzava o importante rio Bug e iniciava a corrida em direção à Bielorrússia. As divisões Panzer alemãs, seguindo à risca a doutrina da Blitzkrieg, ou Guerra Relâmpago, ignoravam as fortificações fixas soviéticas, limitando-se a ultrapassá-las e cercá-las. Com a infantaria motorizada, que seguia logo atrás, ficando responsável pela sua destruição. Nos céus, a Luftwaffe reinava soberana. De acordo com documentos desclassificados nos últimos tempos, os soviéticos perderam mais de 2 mil aviões apenas no primeiro dia da Operação Barbarossa, muitos deles ainda no solo. E neste segundo dia de combate, as perdas acumulavam-se ainda mais, ultrapassando a marca das 2.500 aeronaves destruídas, contra menos de 50 aviões alemães abatidos. Nesses primeiros dias da invasão, era comum pilotos alemães decolarem para uma missão e regressarem à base com 5, 6 ou mais vitórias aéreas. E neste dia, para acompanhar mais de perto toda a operação, Adolf Hitler instalava-se pela primeira vez na famosa Toca do Lobo, na Prússia Oriental. Nos 3 anos e meio seguintes, Hitler passaria mais de 800 dias nesse quartel-general, acompanhando os combates na frente oriental.